você acha que ele está assim? Olha aí, olha. Sim. Você entra na casa bombada. Essa bombada é o grilho. Vê? Se a Dina que sou solo. Adelis, o quê? Alia! Uau! Eu tô com a cara. Adi! Move out of the way, Adi! Eh, di ba salbabida yan? Salbabida yun eh. Aira! Aira, one more time, Alia. One more time. Alia, one more time. Adi, go! Adi, mo! One, two, three, go!